Olá, telespectadores de MTV. Kamu tuh kepala hau, Marsis Mini, siap program Feto Iha Karida. Jadi, sang oin lorong yang itu hebat nak Feto Potensial Ida, memang sefahe ni experiencia, nomos ni sefahe ni motivasang ma ita hoto. Temane, telespectadores sira ni memang kurioso karena katanya semak ni, tirmai itu sebarang mutuk ni profil barak tirmai. Feto nebe forti, are husi ne servisu makas, laos feto nebe la ia vontade servisu, mai be feto nebe uza ne liman, nie kakutak no ne fuang, hodi fo bua tigruma, banyaang, no be maseluk. Hanesan zezunya Maria Ferreira Gomes nebe dedika antomak bas servisu, hanesan feen, tenke tau matan balaen, no hanesan inan, tenke hare ba necessidade uang niang, tambane papel feto importante tebes, no precisa feto nebe força físico no mental. Feto nebe sucesso e ne carreira, feto nebe ia plano banha moris no banha família, li husi serviço macas, hodi bele a 15 mehi nebe nia plano ona. Feto potencial, feto nebe nunca husi tempo liudet, sem retan oportunidade dia banha an, feto nebe sempre usa tempo hodia, hodi reta experiência fom banha moris. Zizunya Maria Ferreira Gomes, mestrada ia área administração pública, non dar provedora de direitos humanos e justiça Timor-Leste, nebe retan oportunidade o de serviço e agência internacionais sira. Feto tem que aproveitar tempo o dia atunune, bela sai feto nebe sucesso e amores, ba família no carreira. Atu atinzi buet hirakne, precisa tebes feto ne comitmento, motivação, husi itanean, husi família no parceiro nebe suporta 100% ba itania carreira. Husi ne, buat hotu sela o facilitar. Telespectadores de MTV, ida nema profil bada kusi senhora Zezuina Maria Ferreira Gomes, mestrado ia área administração pública, ia horas nida daun, hau iha una ni residência, e tu irmai acompanha hau, e taba conhece quem ita senhora Zezuina. Sensa! Olá, lorong dia, senhora. Lorong dia, Masya. Dia kelai? Iya, aku berikara barak, senhora dia kelai. Oh, dia kelai. Oke, dia. Por favor. Oke, berikara. Salah espectadores de MNTV, orang general, kamu tuh kena senhora Zina, mudar provedora Bahia Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça PDHG. E tirmai ita seida da liho, senhora Zina. Dia que senhora Zina, obrigado barak tama faya na tempo Miami, horita bela da liha e programa Feto e Carreira, ato bela faya experiência, bai tene feto malo que seira tama nia segmento primeiro, a minha cara kato russo, experiência estudos e senhora Zina, karik bela e faya, bai tene telespectadora Zina, tive seira roto, e liho bai tene feto potencial, seira. Atu sira mos bela retang, buka rumo, referensi rumo si senhora Zina. Dia akhirnya ame karakatu husu, senhora Zina bela deskrete ikuma, senhora Zina nya experiensi studi hahu si ensino basiku, tama to ya ensino superior ka universitari. Hau hau nia ensino basiku, husi 1979, to 1985, iha SD negeri 10. Ini basic bahaya baru piten ya, untuk Indonesia ini tempo serbolo SD negeri 10. I depois continua fali bahaya sekolah sekundaria usi 1985 tu 1988. Iha SMPK Paulus 6 Dili, ora Paulus 6 tu ne. Akaba usi SMPK Paulus 6 continua fali bahaya SMK Santo Yosef Balidi. Husi 1988 tu 1991. Depois ia acaba tia SMA, hau batuir teste, ia tempo ne ba batuir teste rua, teste ida ba UMPTN, ne ujian masuk perguruan tinggi negeri. Ia Indonesia ne tempo atu tama universidade negeri ne tengki tuir tesi dan ne. Ia tempo hanesang hau mos tuir tes ba sekolah tinggi pemerintahan dalam negeri ke STPDN. Ruane atau hetam bol sedih studu hoto. Ida UMPTN hau laliu, hau falla, maybe hau liu iha
STPDN. Tambah nih, mereka sih 1991 to 1994, hawa frekuenta hawa nih studu, STPDN Jatinangor, Jawa Barat, ya, sekolah nih Indonesia nih tempo sekolah itu kayak tu prepara, ni emasira abang baru agradua tianakarek atau saya hanya sang fungsionari publik, ui atau bah servisu iha postu administratifu sira. Nebe akaba STPDN iha 1994. Hau fila fali mai Timor, mai servisu tuang, depois iha 1997, ba continua fali hau nia licenciatura. Iha Institut Ilmu Pemerintahan Jakarta, batinan rua i akaba iha 1999. Depois fila fali mai, referendum hututia, iha 2001 to 2004, hau retambolso do estudo. Atu bahasa e mestrado e administração pública e a Universidade de Hawaii, Estados Unidos da América. E da nema hau nia lalau estudo nian, ou se escola básica, to e a universitária. Dia que senhora Zina, oi, senhora Zina, até tão lá, batendia para tomar a lucira, quando ba retam licenciada e a área ciência governamental que eu me pemerintaha. E depois mos mestrado ia área administração pública. Karim bele mos fai ba tenek tomalo sira tamba sama kara hili area ide. Ciências governamentais ho a área administração pública ne sira ramu ide dite. Sira tamba iha ulu karik bolo fisipol, Fakultad di Ilmu Sosial. Agora ne ita bolo faspol. Nebe sira ramu ide dite i hau foti hau ne licenciatura ne area spesifika ba duni ilmu pemerintahan. Tambane bolsiru studio su governo nia atu preparan ni funsionari sira abang beru remata karek ba servisu fali iha pemerintahan duni. Iha tempu ne be hau hetang bolsiru studio, iha tempu ne ba hau aplika ba iha bolsiru studio ne ramu ide ne be ke iha ne mak administrasan publika ho sira selo. Nebe ciencias governamentais liga ho administrasan publika ne ramu ide deit iha continua di sidi continua ho mestrado ba iha administrasan publika. Ya kan esmo en senyora Zizina temi la kataka senyora Zizina halau estudi ya na salse ya na sal Indonesia na mos mestrado ya Estados Unidos de America. Karik bele fae ba tani ka tamalu sira dificultades sira det mat senyora enfrenta durante halau estudi na ba. Tamba wa hirita te halau estudi ni depois tu barai liur iha ambiente no mesmo cara diferente, cara que tá do opus família ou boacelo no mesmo sai nesse dificuldade assim. Dificuldade ne pe que hau enfrenta liliu iha Hawaii. Primeiro uma língua, língua inglesa. Tamba wan hira hau hetan bolsero estudo ne. Hau nia nível língua inglesa ne ne é mais pas-pasa, nível básico. E consideração nebe ser for bolsa de estudo mai haune ser hareli bai ha haunia IPK haune index prestasi cumulatif dia antau sira for bolsa de estudo tamba e ane ba sira se oferece tinan ida ba curso lingua inglesa nebe hau ba ho inglês ida básico tebes e torre na vai to pota tene ita escola durante ne usa língua indonésia depois passa fali bai ha Estados Unidos de América, né, beca, tem que colher a língua inglesa, e né, hau enfrenta dificuldade, né, tamba, hau tem que curso, né? E há tempo, né, ba, hau curso língua, né, quase fulancia. Depois, mas hau foi em passa TOEFL para bele tamba universidade. Né, be, né, desafio bo, tamba tem que ferra ulo, estuda, loron calam proensa nível, né, bele preenche requisitos universidade nian. E desafio tu ir fale uma questão família. É uma bolo homesick. Também estou homesick ela e tenirai, também escola é fatin selo, e doc, Hawaii, né? Doc lá lima, ela é E homesick também é tempo hau homesick ela dili, para continuar hau ni S2, né? Hau ni oan feto foi uma tina ainda liu. Ah, ni esse bebê ela, né? Né, betou renebane, e tá tu faz, e tem concentração para estudo. Oi tahnoi itani oan familia e umane ne desafio bot. Tenta zere para la bele homesick ne la bele sai fali fatori de neve afeta baiha hau ne estudo. Ebe, mai be grazas a Deus, bele enfrenta desafio sera ne.
inglês mas passa e família mos dia aquela noite. Também te bota tem o que tempo 2001 to 2004 nene e te sirá o que Facebook e te sirá o que WhatsApp Android será nem mas sirá o que iha nebe comunica malo ne liu husi e-mail date. Te simo telefone mas telefone de landline. Nebe de it is a few bota tebes liu hansa inang ida husi que ela ne hansa aqui ba tenki ba continua ni estudo é desafio bot, mas graças a Deus pela concluir. Dia cá não são as senhoras dificuldades, as senhoras tinham tem uma dificuldade de ir aqui, um só processo dele e com mais dele remata estudo e mestrado, um só chave importante o dito dele remata tem estudo aqui. A uma chave importante né, mas e tem commitment, né? E tem commitment, e tem dedicação, também bolsa de estudo né, e tem retangona, e tem que confiança é na beita reta. Bolsa de estudo no Lewis Eastway Center, que oferece os Estados Unidos de América. Na confiança é na beita, para ita tem tudo no resultado. Comitimento ao bar, ao cara, glória e fila fale, ao já sai de estudar. Depois, tu ir fale, mas motivação. Motivação você tem a raça e motivação você tem a família. Ele liu, ao cabe, nessa motivador que é importante lá limar. Durante o estudo e não temos família ser selo e contente também ir ao tempo bane a minha a meu grupo né hemana em tolo antes a mim mos primeiro grupo né hemana em rua né beti moro ang na Lima reneba bela apoio malo e situação difícil e temos motivação de beita para ita bela o ensa concluir o estudo ter tempo determinado. Fico com a senhora Zina, mas é tão bom o estudo. Carico, bem, falamos que tinha feito potencial, Zira. No momento, não vai no processo, é tão bom o estudo. Cá oferece a Embaixada dos Estados Unidos da América. Ok, e há tempo, né, vai? Isso é center, me oferece no bolso de estudo para área mestrado dele. E em 2000, né, fomos serviço na UNTL, né, sendo docente. Deve ser mos partilha informação com a bolsa do estudo na toia UNTL. E sira buka do UNIFET. Sira buka candidato feto ho resultado estudo na BDIA, que licenciatura, né, ni IPK tem que 3.00 baletem, né, é difícil tá tenta ainda, né. E também né, mas colega docente sira reneba, reitor que tempo neba, mas encoraja kata ok. Coco, recomenda de Coco ba, reitor de tempo ba, professor Dr. Armindo agora, ministro da Educação. Minha for recomendação de tenta. Então pronto, vamos coragem, aplica. Mas aplica how la no India tu nan tamba, how inglês né? Inglês ira que talvez difícil a tu liu galai. Mas be consideração ser selo. Ao bele retanduni bolsa de estudo apoio seu colega e depois bolsa de estudo ser logo normal tu ir os processo prova escrita entrevista na entrevista do Unia embaixada Estados Unidos de América e seria professor se entrevista né mas é auxiliar mamãe se de carta os Estados Unidos de América mamãe seria entrevista for consideração também seria cara que promove feto né bem e tempo não vamos nem tolo né mana ida feto rua. Mane nema colega Crispin Fernandes, agora ia Café, e colega Feto Ida Tang, mamana Brizida da Silva, o senhor Gastão Nefericoan, amni grupo nem nem todo, Feto Rua, mana Ida. Seria que era promover uni, foi a oportunidade de Feto para tu vamos frequentar mestrado. E aqui nem são os senhores Zina, mas terminando com uma motivação, cabe, senhora Ania Cabe, nós suporta teve os senhores Zina, carinho belemos, faz, tem que tomar o Cira. Suporta na motivação, no mos apoio se direto com a senhora Zina e cabe um pouco a senhora em termos de saída. Primeiro a tu aplica, né? Ao uso lá onde cabe, ao bele barco, né? Miriam. Bele. Hari família, né? Depois tu família, né? Tava louca, né? Ao aí louca, e te sem mos, né? Calora se ira que era, e te bate em main lane, depois eu fui em bafa, né? Nebe hanikaben makfori la o thank you ba agora oportunidade em oferece ba feto ne aproveita oportunidade tamba feto he tempo ne ba mas candidato la dumbara nebe nia makanesan dudu hau makash para atu ba escola depois hau dien la bar seki que la hau talvez hau la repetira la bar depois mami hare motivação sira sene o hani pai hani mai hoto sira bele hare familia toma suporta ne suporta ok ba. Todo tem neba, depois meios de comunicação, sempre dá rumo e tem neba, horário, colher, que
desafio que teves, de alguma de tempo a tu descansa, mas lá é assim, curso inglês, mas de alguma tempo lá é assim, sempre comunica mais, eu assim, e-mail, e foi motivação na parte, ah, barra, né, barra, né, tem que o resultado do dia, minha filha, né, foi motivação na parte, e a importante comunicação, né, e ser for apoio na parte, né, ok, enfrenta de todo tempo, né, bem roto, e esse é o resultado do dia, né, bem, eu agradeço a teves, Liliu Hanikaben, e tempo iria a um ano seguir, mas venia, bela coragem, tudo how for oportunidade how para how beleza for ti a mestrar. E a nem uma bater as pessoas de mentir e ser outro não mais bater potencial sira, cara que lhe parceiro não bem mais suporta ita, ou de tudo ita, ba ita nem estudo, ou de bem também ele sucesso e tem a carreira seria dele. E a Tiago obrigada barak para uma bela faia na experiência estudo, ba ita nem a que tomar o sira. Também telas pessoas de mentir e ita firma ita sei ba o seu cliente tam, quando ba a experiência profissional se senhora Zizina, mas bem antes de né, isso para muito com você a rival do irmão. Telespectadores de MTV, obrigada para que lhe falamos e o programa Feta e a Carreira, na parte em muito com a senhora Zizina. Dia que esse segmento de né, está sei barada ali ali tão quando vai experiência profissional, com a experiência de serviço da senhora Zizina. Depois de remata estudo e remata estudo em Estados Unidos de América, foi de mestrado e área administração pública e de, antes de né, a senhora Zizina saiu na docente e a escola UNTL. Cara que depois de remata de estudo mestrado minha filha rica mãe na fati continua a sair docente ou ia tão serviço selo que até agora a nessa provedora e a PDHG. Depois de acabar a minha licenciatura em 1994, eu filha falei o si Jakarta mais dele e coloca nessa assistente administrativo e a biro pemerintahan em Indonésia nesse tempo e a Palácio do Governo agora. E neba o si 94 to 95. Depois retam fale recolocação bai município Bobonaro, né, são mos assistente administrativo e em 95, 96 retam nomeação nessa Sekwil Cham, né, secretário wilayah Camat, secretário bai administrador posto administrativo e ha posto administrativo ka kecamatan Atabai. E bai ha tinang ida e depois iha 96 97 hetang nomeasaun hanesang uluk nem bolu PJS pejabat sementara ba camat iha Atabai ba fulang hat nilarang depois de dene hau ba continua fala hau ni sekolah 97 to 99 fila fale mai iha 2000 depois de referendum iha 2000 hau hamutu ko hau ni kabeng ho Dr. Zianteno Lorenzo da Costa ami hamutu kolega malung ya faspol ne hamutu iha balidi ne ba ami planu para uensa atu loke fali UNTL li liuba fakultade ciencias sociais i ami neng hira makene ba hane sang fundador ba fakultade ne i iha 2000 to 2001 hau sai hane sang docente iha UNTL bahia área ciências governamentais nian organização na gestão colia docente conaba pemerintah daerah ke poder lokal tempo neba to hau ba continua fale hau ni estudo husi 2001 to 2004 depois de 2004 fila fale mai hau hanorin tia continua hanorin UNTL iha 2005 ne hau lisensa si UNTL hau ba serviço iha Agência Internacional Lubung Ida, nessang program manager by iha Agência Internacional Peace Corps, Corpo da Paz iha tempo neba. E to 2006, depois de crise ne, Peace Corps fila tia, hauba sai fala nessang National Consultant ba usei nia projeto ida, tempo curto de fulan tolo to fulan ne. E depois ida ne, hauba serviço fale ho auzeit. Embaixada australiana, nessa program officer da educação união e depois continua assumir cargo nessa scholarship manager, ba Australian scholarship manager, nebe que are trata com a ba estudante Timor-Leste, nebe que aplica retang bolsa de estudo ba
Australia. Tô iha 2008 e depois head serviço moço ao Zaito projeto Batinang Ida. E iha 2009, né, how decidi aplica by iha Ministério de Administração Estatal no Ordenamento Territorial, how aplica ba grau A, iha tempo nem ba ser loque vaga. Ba grau A e ba assumi mos cargo hanesan Inspetora Geral ba iha Ministério de Administração Estatal no Ordenamento Territorial, em 2009. Mas bem, fulan tolo date. Em outubro, eu retam falo em nomeação, eleição de um Parlamento Nacional, e nomeação, basai hanesan comissária, comissão função pública, honi portfólio, ba iha formação no desenvolvimento. Né? Hoje, 2009, to 2014. Depois de mandato nehoto, hau retan confiança para tu basai fale hanesan provedora adjunta ba área boa governação e PDHJ fosse 2014 to 2018. E 2018, parlamento loke vaga ba iha cargo provedor nia e hau mas aplica ba heneba e retan eleito si parlamento nacional para assumir cargo hanesan provedora de direitos humanos e justiça ba mandato 2018 to 2022. Ok, dia serviço mesmo uma barra que teve experiência profissional, bem que a senhora José Fofano tinha feito potencial ser selo. Também é, a menos curiosa, cara, que tem esse processo durante, né, depois de ter formado uma CAE, e também tem que fazer serviço para barra e hoje a senhora nos explica onde é que está serviço no CNGO e a... Fato em serviço barra que não é uma que a senhora Zuzina a Sorona. Também é a cara com os... Senhora Zizuína, ela explica que tem feito potencial, sira, desafio, na dificuldade de ser eleito, mas durante o assouro e o ensaio marca a senhora Zizuína, ela ultrapassa o desafio no almoço, dificuldade de ser mesmo que durante o enfrenta. A tu halo balanço da iha carreira, vida carreira ou vida família, né? Ita dia gampang-gampang susah. Ita noin dia ita bele halo. Mas dela ruma, também exigência de serviço e tem que sacrificar e tem tempo para a família. É? Liliu para cargo nesse provedor de direitos humanos, né? E pode ser até, né? Bele acontece violação e tempo sair de dentro. Bele sábado, bele domingo, bele loron friado ser, né? Nebe tenta, ao tenta, tohalo balanço entre tempo para a família, no mais, tempo serviço nian e ao coco para dejan. Sai de assunto serviço nem tenta ali que lure meio uma. Mas dá uma falha. Né? Também exigência, tem que concluir serviço, ser né? Lure mo serviço balo, se cantor mais to uma. Né? Mas na fatem esforço, halo na fatem para la bele prejudica tempo ou família. E bele gere de né? Dela uma e rebalanço. Dela uma mos, lei rebalanço. Né? Tempo para família menos o tuan, também exigência serviço nebe que. Tem que halo duni, tem que concluir e nemos responsabilidade para fiar no cargo nebe ita hetan. Mai be hau agradece tamba hau ni oang mas boto na, laos labariki, ladung precisa na tempo barak e importante ma komunikasao mantei na fatin, hau ni kaben, siramos comprende hau ni a posisao ne, hau ni servisu ne, e siramos fo apoio tebes e sira sempre buka hatene kata hau halo servisu ya kantor dia kalai, fila mai uma seru uso hau ni kondisau dia kalai idane mag apoye ni be hau hetang e hau bele jere unsa fahe familia, tempo ba familia no mos tempo ba servisu ni. Unsa dificuldade me enfrenta ya area servisu ni nasi kia ya servisu fatin karek dificuldade sera mag durante ni nesa lire ransa kap saia nessa provedora IHP, PDHJ, que é o mais fácil para ter feito mal, se não é uma coisa que se não é um cargo rumo, que se não é uma coisa que se não é uma dificuldade, se não é uma coisa que se liderança rumo. Dificuldades é uma coisa que se parte rua, e da dificuldade externa e da interna. Também durante o assumir cargo, em 2018 até agora, né, Timor Leste enfrenta a situação logo aqui, né? Primeiro, itania impasse política. Depois, itania execução orçamento nebe que usa do décimo e custo da Covid, né? Nebe ho situação serne exige
esforço extra ou ensar ao bele gere funcionário sira para prestar na fata em serviço liliu halo monitorização bai assunto COVID 19 né dificuldades external agora dificuldades internal né mas nessa ita tene que ita lidera instituição ida né ita gere no ita lidera ema ita los instituição dit la sasan dit la ita lidera ema né mas desafio barak né ba também né mas saída mas bele halo hau usa estratégia para ultrapassar dificuldades, né? E de uma equipa de trabalho. Né? Equipa de trabalho né, tem que ser forte. Né? Depois, orientação tem que ser claro. Comunicação vai ir a estrutura ser renovada. Né? Para o todo, mantém claro, o serviço do ir, ser em termos de referência, ser em tarefas né, que ir ou não. Ida né mak estratégia sene behalo e depois quando dificuldades com a ba procedimentos né ita bele halo revisão alteração ba procedimentos né ou dificuldades selo internal hane san falta recursos financeiros recursos materiais ida né mos ita bele buka apoio si tene parceiro sira ou ita bele su apoio su governo para oensa bele ajuda hare dificuldades serne dia kan so en senhorizina a temiona dificuldade ser né o ensama processo ponto principal mesmo que a senhora designa cair ou de bela lidera dia e o serviço fatin liu basta ser selo ponto principal e tem atitude ou e tem a boa ser tang mesmo que apoio ita ou de sair raça mesmo dia e né ita colhe boa trua e da líder ou gestor e a posição da né precisa e tem skills e tem a habilidade de ser líder, não é ser gestor. Ser líder, você tem que liderar. Né? Você lidera de maneira de ser exemplo para o Marcelo. Agora, ser gestor, você tem que assegurar que o serviço né, bem, que o staff se ralo, né, tem que atingir o objetivo. Ida, né? Mas a rua né, tem que ir lá. Você tem tempo, você sai de ser líder, você tem tempo, você sai de ser gestor, você tem tempo, você sai líder ou gestor. Exemplo, né importante lhe animar, comitmento e ida tan integridade. Integridade né de hankata sai de makau hatete, ida ne makau halo. Né? Tamba ita ne funcionário sira hare hela. Ne superior ne de han sai da i halo sai da. Ne integridade ne importante lhe animar. Ne be seita karakar lau tuir lei, lei ne tem que aplica bem ao todo. Né? Na bele ita de han ida tuir lei, ida selo, ita fofa li kalongaran, ka flexibilidade ne la bele. E depois tem que hanesa, né? Integridade né, importante e comunicação, coordenação, equipa de trabalho né, importante lá ali. Mas também a audiência gera é maneira fácil. Né? A minha PDHJ né, e 130 e tal funcionários. É né? Importante, mas ita mantém, ita a estrutura se reneba, né? Ita for orientação claro e comunicação dia, e não é medida que falo no serviço, ita pela atingir o objetivo né, bem, que ita traça tem. Tia que também vai fazer potencial se ele quer que saia liderança e tá boa de ser na carreira, tem que nos preparar treino mental. E também tem que preparar nos ter saúde também. Então tem que ficar de cuta, com de gera, boa tudo. Também é obrigada para a senhora Zizina, também vai levar a experiência, não mostra motivação e tem que tomar o que será. Tu não é sira, ou ir a cara que continua a ser na carreira, saia nesse feito potencial, tem que nos preparar. Dia que pelos patrões de Irene Max segmento segundo linha, turma e terra segmento terceiro, e a mesma sacara gata tem, não conhece de tanto quando a senhora Zizina e família. Também, se a pelos patrões de GMN TV ser roto, que está sem ação nesse canal de GMN, turma e se barra muito publicidade para turma. Espectadores de GMN TV, que lhe que falou a minha programa Feto e a Carreira, na parte em muito com a senhora Zezina. Dia que a senhora Zezina hoje está a Hareona com a experiência de estudo, numa experiência profissional, com experiência de serviço em mim, e ter mais feito mal que sirva, só que a gente conhece ele na família com a senhora Zezina. Também é que a senhora Bela descreve a senhora na família, vai ter feito mal que sirva. How Morris e a família Bot, a minha mão Aling, motuk nang sia rua fila minang hitu maximoris hani mai hani pai fila tena nebe familia rekabot depois
hau kabeng, hau ni orang feto ida, hau ni orang feto ida agora ni escola frequenta ela ni estudo, licenciatura iha Malaysia, e hau ni kabeng, hau ni san docente iha uente el, e ami família kik, mai be iha uma ami ela ho prima siratang, iha prima shnain tolu, nebe iha uma ne iha ami neng, nebe família magne. E contente e a família na fatinha nessa né mais que a família aqui mais bem será selo que né sempre acompanha na fatinha dia cá nós somos senhorzinha dia na cata que é uma petaída depois nos se acabem um safado tempo entre serviço no nosso família cara que tempo livre saída aí tudo é de ser dito mas senhorzinha nossa família se rala tempo livre né mas sábado domingo valor um feriado. Nebe ia tempo livre liliu sabdu. Sabdu ne hau ni kabeng ne komitmentu tiana. Dader ami sempre bahalo exercisi. Jogging utuang, olahraga. Ami ni fatting exercisi ne mag João Paulo II Tastol. Wow. Nebe sabdu dader ne jata. Sela iha preocupação seluk ne tenki ba. Estamos a manhã de serviço para cá, estamos precisando preparar-nos para a saúde. Segunda ou sexta, né? E tem tempo né, para a ditadura. A ditadura é difícil. Né, bem, aproveita sábado, né? Tem que fazer o exercício, né? Rutina, né? E vai, João Paulo II, e fala, tem, né? Tu sai da rua, da tolo, depois fila mais, sai com a sarotua. Né, tempo livre, sai da Magbela Halo. E tempo livre, mas aproveita, lê livro, tu, né? Tambahau, mas, nessa... formador ia INAP, né? Formador ia INAP, né? Bem, qualquer tempo INAP for formação para funcionário for um síraga ou ia gestão liderança, síra sempre convida ao para sair orador, formador, né? Bem, aproveita tempo livre, né? Para tu, cada cacutac, lê fila fali livro serne e referência serne para tu tempo ir quando ba for formação, cara, facilita te bezona e tu apresenta matéria serne. E a tempo livre, mos, atividade selo que bebe que hau halo, mas e reencontro bar aqui igreja. Também hau mos, nessa membro conselho pastoral, paróquia Maria Auxiliadora Comoronian. Ebe, o padre, quando convoca encontro Roma, sempre participa encontro serne, e normalmente encontro serne halo e domingo. E hau mos, ajuda bispo na Intolo, e a conferência episcopal timorense, sai nessa equipa e da Bahia. Comissão Técnica Superior, nebe que ajuda Bispo Sira, liliu conabá implementação concordata entre Estado Timor-Leste e Santa Sé. Nebe atudian tempo livre fora o senhor a serviço, mas atividade ser selo nene, preenchido, sábado, domingo, né, sempre em atividade. E a tempo nebe que seja, passar muito com a família, liu a nessa, assiste filme a moto, ou saiba. Shopping hamutu, ida nema. Iya uang feto tang, sempre sabtu minggu ne izizi para tu bela kompanya bafatin rumah, ne sempre. Hola ropa, cerne. Si feto ni ini sedari barang lain. Ida ne so bela halo, kuando sabtu minggu orang feriado, orang servisu ne ida fila mai lukrai kona. Nebe tempo atu sai ne masih lebih barak ida. Ya tambah senyor Zinus ya wan veto kari dedikasi no mos motivasi sira mak senyor Zinia fae ba wan sira ba wan veto. Sing ita edukasi ba wan veto homane ne ita bele dia hanesang o iha maneira ne beke diferente. Tambah veto sira sira ni necessidade ni diferente ho wan mane sira. Ne be sai primeiro ita tenta sai nesse role model ba sira. Wan veto liho si itani maneira, itani exemplo serne, ita tudo basira, kata ita feto hanesa me, sai role model. E persira mos, haretuir, inang lalao kan sene, sira mos sai hanesa, okay, haone, inang haluan sene, atitudi han sene, maneira sira han sene, ne sai exemplo dia kira ba, iha oan feto. Tamba, oan feto ne, ita kule barak demais, dal rumah silarona. Mas ita lori se maneira, itani atitudi haturu basira, oin sai itani aproximação basira, halo dialogo liliu ni relasaun ne hanesang laos hanesang inang hoang mai be barak liu ne hanesang bingo ale ne per ita basic liu ne gala inang hoang ne dal ruma
sentir nessa falei distância tu amo se estar em malo não sei ter relação nem saber igual nem então e tá besi que tá belicolia fuam ba fuam né bem maneira né mas hanoring han feto e graças a Deus feto basically ba pai que mãe ganza nem basically ba hao nem basically ba hao hanu am feto quando todo tu conta quando e a parte né bem que nem precisa por exemplo hanessa nem precisa what IT ser né então nem basically ba ni pai mas quando ni precisa quando ba ni roupa né ser né ni halai ni necessidade necessidade depende ni precisa apoio né parte saída né bem dia ba ni pai e a tempo ni veni precisa ni mai ni mai e a tempo ni veni precisa mas am nem tolo sempre e a comunicação dia mas que agora ni escola ele é Malaysia mas a mi é WhatsApp group dia ni veni que sempre contacto mal o bebê fono em ba mal se mal o bebê con la rona lian ora si de rua ne se mal o ana oi ansa dia que lá é tava duo que lá é distância mas agora ne covid mas halo é ma será distância ba malo mas WhatsApp ne halo distância ne basic ba malo sim, redes sociais, video call, né? Bem, mas agora tem a distância social, distância física, né? Covid, né? Mas agora ali as redes sociais, então a distância nem está, não sei, fisicamente, mas lá sobre, mas está basic na parte, eu sei, redes sociais. Exato, Hanori, então eu ainda atuai bem nesse senso, na carreira, carei, senhora Zizina, bela faz, mas bem, tenho feito mal o que será. Insa atu bele lori tenua bele sai sucesso em educação em carreira no mos selo selva. Hanesang inang hanesang amang ita orienta ni tenu uang orienta en termos de usunia nia futuro ni nia karak sai ser. Ita los ubriga fali tenu karak bai tenu uang la. Agora ni los tempo na per dia hau karak wat sai dutor ga wat karak sai de usubania dihang. Depois de eu acabar tendo estudo, eu acho que é sério. Minha mãe me decide, depois eu uso bem, tu ir, mami, o dedo, o rei, né? O dia que é sério. Então, onde ponto é forte ou fraqueza, né? Sério, isso orienta. Depois, eu me lá, por exemplo, eu tenho feito, eu tenho math, né? Eu difícil tua, né? Matemática, química, né? Eu tenho falado bem, sociais. Então, pronto, eu tenho área, né? Que eu sinto o belo. E de obele, né? Então, ela vê o brilho, então orienta. Depois, está motiva na fatinha, está acompanha na fatinha, está frequenta no estudo, depois, abanberu a fila mais, futuro, né? Onde ele me raça, né? E não ama, né? Só for apoio, apoio moral, apoio material, apoio oração, mas ele homem decide, abanberu, né? O cara que atua, ele, onde carreira, né? Bah, né? Nebe ita orienta de, ita la velo briga fale, impõe, fale, ita ni hanoem, para ita ni oan saito ir falen, cita lai. Ida ne laos aminairua ni a metodo lai. Lai tambe ita ubriga, da luma ni hakara ka tu satisfaz inang amang, mas ne sofrimento ida bania. Tamba ni dia hau la gosta, ida ne si ubriga hau maka bapa, ida ne, mas ita orienta de nia ni ida lai. Hau mahili du ni ida ne, nebe ni hatene, konsekuensia sa ida mag ni enfrenta ne, ni hatene ida lai. Hau mahili rasik, agora hau tengi enfrenta. Ida ne, mag bele, hanesa ita forma nia karakter, ita forma nia atitude, para abang barua ni, nia bele desenvolve ni karira mesa pa iha oin. Tiag bafet malo ksira karikia familia iha oang, ita mos tengki prepara iti ni mental, ita mos tengki suporta iti nuan sira, ita mos labela obriga damai iti nuan sira, ho di siri futuro sira mani hakara. Tamane bafet malo ksira karik iha familia ona, ita mos tengki suporta iti ni oang, a nessa liderança e uma no mostro tem serviço fatic e também experiência no mesmo que fura que teves no mesmo que senhora Zina faia no meio todo e aqui obrigada barak também pela faia na experiência família minha um bater feito a mal que siga. E que os liu a minha cara com os a do senhora Zina bela faia mensagem no mostro esperança e tinham fogo ainda né também está agora está mano tinham fogo celebra tinham fogo e bela mostro e a boa esperança né bem maca sei se se tinha tinham coto minha né bem maca a sua dificuldade para cari senhora Zina bela faia bem feito mal que será dia kau aproveita oportunidade de né a cara que a tua mensagem ba feito mal que será lhe feito potencial será encoraja feto maluk sira para tu hakbit na fati itani a né liu hakbit liu si itani conhecimento itani habilidade itani atitude no neto tempo ida quando ita hetan confiança a tu assumi cargo rumani ita pronto ona né e depois la bele tau dal rum feto maluk barak mak ema fo confiança mai be
se deu certeza para tu assumir responsabilidades, né? Também moça necessária uma coisa ao dia, ter tu balanço família, não mos carreira, né? Bem, encoraja fet malo que será outro, responsabilidade, confiança, né? Hanesan e tem experiência ida, liliu ou ensa e tabele continua ita ni carreira ni hudia. Importante magne ita simu confiança ser ne ho responsabilidade e ita halau ho di dia e na fatin hak bit ita ni a encoraja ita ni fetu maluk sira per sira mos bele fiar a ia ser ni carreira no mos confiança sair de dit maxer hetan atu assumi cargo roma. Dik tales fetadore shi de ne maka mensaje no mos esperança ho si senhora Zizuina bat ni fetu maluk ser hot. Espera kata ke inspiração no motivação ne be mak senhora Zizuina fahe no mai ita ia edição ainda né dele lori feito mal que será roto ou de sair feito no mesmo potencial dia talas fatores de mentir e será roto ainda nem mais ikus na roha um ba programa feito e carreira e edição ainda né há uma sessimenis no mais equipa no mesmo serviço a moto que vai agora tu a minha boas entradas ba talas fatores será roto e adeus. Amigos e família Gomes o Sarmento, ato feliz ano novo, desejo sucesso ba família Hotu e hatinang idane. Ai to suba maroma katuraik na fatin graça, benção dame, doming, no sucesso ba tinang idane.